Já estamos carregando já, graças a Deus, não sei, já estamos carregando, hein? Daí eu... Pensei que ele tinha me chamado. Dava sair tarde pra caralho, né? Mas faz parte, não tem o que fazer. Deixa eu só falar um negócio. Eu queria mandar um abraço pro tio Ju. Lá, que trabalha lá no Recanto das Flores. Lá do Rio Grande do Sul, São Sebastião do Caí, acho que é. É Portão, se não me engano, é Portão, é. Lá do tio Ju, que trabalha no Recanto das Flores, hein? Pô, vou mostrar o caminhão dele. Trabalha top pra caralho. Um abração pro tio Ju e pra todo mundo lá do Recanto das Flores, lá. Tá bom? E eu quero mandar um abraço aí pro Roger. Roger do Elite Acessórios, Elite Badana, hein? Que é o Roger que tá, vai fazer minha badana, hein? Meu badanão lá atrás. Vai fazer uma badanão, é o Roger. Aí, mas uma coisa que eu me esqueci agora. E depois me lembro o que eu vou falar. É uma coisa que eu me esqueci, né? Perdão. Viu? É que eu pensava que não tava filmando ainda. Deixa eu falar. É lá do... O Roger lá do Elite... Elite Acessórios, do Gangue, ó. É o Roger lá que estão vamos fazer minha badana. Queria mandar um abraço pro Roger também, né? Eu falei pro tio Ju. E eu... Já quero ver se... Agora eu tô subindo, eu carregar esse maracujá. E vou dar uma... Vou ver se eu vou no Mineiro, vou no Goiás. Onde tá saindo mais ali a carga aí. Vou ficar aí ficar pelo menos uns... Só daqui um mês mesmo pra descer aí. Pagar um monte de conta, tem uns pneus e coisa, tem que pagar. Aí, vai lá botar o badanão. Eu vou... Opa, ali, tem como botar a foto pra aparecer no vídeo da badana ou não? Tem? Não tô tirando por causa da luz. Tem, né, Maria? Mas tu fez com a cabeça ou não? Sim. Sim, tem, é. Viu? Eu vou botar a foto também pra vocês verem da badana que eu fiz, né? Daí. E ó... Aí daqui a pouco eu vou mostrar carregando, né? Que eu tô comendo uma cuca aqui, ó. Lá da festa da colônia, lá de Gramado, lá. Deixa eu... Nem tem como ver. Ah, bem boa a cuca lá. A cuca eles fazem lá, os colônios, bem boa. E é isso aí, por enquanto. Vamos umas carregando lá. Então tá, gurizada, temos aí. Tamo aí, quase. Quase acabando, hein? Quase acabando, ó. A carga, hein? Do maracujá. Dá um pouquinho altinha, né? Terminar, daqui a pouco vamos barrar. Então tá, gurizada, já temos aqui, já vamos começar a emanar aqui. Tô aqui com o Guilherme aqui, o filho do Marquinho aqui, tá? Aqui é o Lelica aqui da Praia Grande aqui, o charmoso Lelica, olha só. Olha que barba bonita, Lelica, velho. Tá bom, estamos aqui com o Felipe aqui também. Felipe,
aqui da Praia Grande também, que é o Murilão. Murilão, Murilão, caminhoneiro também, os guri aqui. Estamos aqui agora terminando aí, graças a Deus, na senhorinha. Daí já é. É quase. Quase uma. Meia-noite, pouquinho já, já é. Daí. Eu acho até uma sai daí com fé em Deus já. E daí que eu queria falar pra vocês, daí vai. É 12 horas, 12 horas dando daqui, né, Lilico? É. Dão 12 horas daqui, vamos pôr o horário 12 horas. Daqui pra. Daqui até São Paulo, o horário. E daí. Muitos daí me pediram, ah, se atrasar, desconto, frete, coisa. Não, não é assim, né? Largar nas mãos de Deus, na senhorinha, fazer o que dá, né? Não adianta e o negócio é chegar, mas dá certinho, com fé em Deus aí. Né? Como a gente sempre fala, né? Ninguém é mais do que ninguém. A gente que viaja aí, todo mundo é o ser humano, né? Não tenho. Eu, pra mim, eu digo assim, que eu sempre falo pra vocês, não tenho bom, não tenho ruim. Tem o que né, a gente sempre fala, o que gosta de. Tem o que gosta do bitrem, né? Tem aquele que gosta do caminhão baú. Tem uns que. Ah, vamos pôr os caras critiquem coisa, mas não é. Vamos pôr. Tem os que critiquem coisa. Não, cada um tem um. Que nem a gente falamos, né? Tem um gosto, né? A gente gosta de puxar o mercado. Eu fui criado nisso aí, a gente gosta, não tem o que fazer. Que nem vamos pôr muitos não gostam de um caminhão alto, não é que o cara tá criticando, que tá com inveja, não, tem muitos que não gostam. Eu vejo pelos meus irmãos não gostam de um caminhão alto, eles não querem se incomodar e coisa, e são meus irmãos. Então a gente não pode criticar se alguém vai lá, critica o cara, digamos o cara, ah, o cara tá com inveja, não é inveja, tem gente que não gosta. Gosto, cores e amor não se discutem. E é desse jeito, e vamos tocando, hein? Já vamos começar a amarrada aí daqui a pouco, com fé em Deus. Jonathan, né? É, Jonathan do Gang lá, Ô, eu queria mandar um abraço pro Jonathan. Jonathan, do Gang. 101, né? Aqui, ó, o teu motor aí agora, Jonathan. É. Ó. Pode dar um canalzão com o guri aí, a gente boa aí. Tem bastante mal olhado aí, mas dá tudo certo aí, guri. Mas pelo menos é honesto aí, vai dar tudo certo aí. Tá bom, Jonathan? Um abraço aí, vamos ver se já estão amarrando agora aí. A lona não cobriu, que deu altão, né? Deu alta carga e a lona não cobriu. Mas tudo certo. Viu? Esse aqui que é o dono, ó. Esse aqui que é o dono, ó. Vocês estavam falando, me pediram, né? Que era um filhão. Não, Marquinhos, esse aqui que é o dono aqui que de tudo, dos caminhões e coisas aqui. Gente boa, que não sempre falei, sempre foi humilde, né? Quando nós viajávamos juntos, né, Marquinhos? Sim. É, nós se criamos, quer dizer, viajar junto. Né? É, puxava batata, que nem eu falei, ó. E sempre ajudando ao próximo. Ele ajuda todo mundo. Ajuda os motoristas dele, deixa fazer o que quiser no caminhão. E ajuda nós aí que temos no frete sempre, que nem aqui, ó, ele deixou dois caminhões dele parado, entendeu? Que choveu muito pra carregar eu, né, Marquinhos? Verdade. Reconhece, hein? E nós sempre achamos junto, né, Marquinhos? Verdade. E eu só tenho de agradecer aqui. Tá bom, Zé? Vamos que vamos, hein? Um abraço. Deu certo, graças a Deus, hein? Já tô saindo aqui. Dá 1 quilômetro de estrada de chão, hein? Vamos arrochar pra São Paulo, graças a Deus, na senhorinha. Já é 1h30 já. Já jantemos tudo ali no barracão, tomamos banho e tudo. Já vamos ver se tá certo, fé em Deus, na senhora, a partida que é grande, abençoando. Quando for 1h30 da tarde, lá no Ceará, fé em Deus de São Paulo aí, tá bom? Rochando aí.
quer as picapa, tubarão de ouro? Tá pra ver, satisfação, cara. Te conheci aí, meu patrão. A sua história é 100% comentário. Escuta muito, igual que foi, né? Ai, que lindo, né? Ah, bom dia, tá bom, tubarão de ouro. Tá bom, meu querido? Tamo que tamo aí se virando, né? Tocando, pastil. Obrigado mesmo por estar inscrito aí no canal, pastil. Beleza, beleza, meu patrão. Satisfação, meu patrão. Tá, meu? Tô tudo certo, partindo aí, cara. Partindo por ti também, carolinho. Pode vir, tubarão. Tá bom, meu queridão? Vamos se falando aí no decorrer do calendário aí, tá bom, meu querido? Meu vadinho aí, meio pitimadinho aí, já chega meio ruim, positivo. Vai dar chegada pro amigo aí, bom descarrego, bom retorno. Se falemos no decorrer do calendário, caramba! Pode tio, pode tio, meu querido, com Deus com o sangue aí, tá? Se falemos no decorrer do calendário. Of the water. Oh.
porto seguro aí. E a avião só você a peça do mundo. Vai ver. Alô, João. Galera de Esmeraldas aí. Segura, galera de Esmeraldas. O gordinho do caminhão aí, representando os paçoqueiros aí, Miguel. O povo da viúva, hein? A Massalina aí, esposa aí do Dudu Moreno, hein? Fazendo aniversário hoje, então. Aqui tem o Morro da Viúva e lá em Itabaiana tem a Rua da Viúva. You deserve attention when you walk into the room. Your smile lights me up like the night from the moon. Don't let no one tell you that you're not beautiful. Cause true beauty lies inside of you. You need to party. Eco. Mais exclusivo aí. O Celezão Voto 2002. 2018, então. Sim. É o piloto maluquinho da Bahia, Miguel. Galera da Patrulha.